nosso convidado hoje do Jornal do Ténis é o Tiago Silva. É mais um dos nomes da nova geração do ténis português. Tem feito um bom percurso. Teve agora uma aventura, e está a tê-la, nos Estados Unidos. Regressa a Portugal por algum tempo. Tiago, como é que têm corrido as coisas agora? Vamos falar do presente. Pás, nos Estados Unidos acho que tem corrido bastante bem. Acho que este semestre foi bastante positivo. Em termos de ténis, tanto ténis como academicamente, acho que foi bastante positivo. O que é que tu estás a estudar agora? Business Analytics. E que tal é que está a correr? Como é que foi a integração? Pacific University? University of the Pacific, sim. Que é em? É em Stockton, Califórnia. Califórnia, isso é muito mau, não é? Assim, uma zona chata, com longe das praias. Não, por acaso a minha universidade é longe das praias, mas o único problema é mesmo que é só as viagens depois, que é muito tempo de viagem. É a única parte mais chata. Como é que foi a tua adaptação quando chegaste lá? Foi mais fácil do que... Não, foi mais difícil do que estava à espera, mas tenho lá um português na minha equipa, o André Rodeia, que me ajudou bastante e tornou tudo bastante mais fácil. Mas isso não surgiu do nada. Como é que surgiu a oportunidade dos Estados Unidos? Porque nós estamos aqui precisamente na Maia, no sítio onde tu sempre jogaste. Estamos no corte central onde ontem o Nuno Borges se sagrou campeão do Maia Open, e tu jogaste o Maia Open em singulares e pares. Portanto, o Nuno foi alguma inspiração para tu seguires estes passos? Sim, eu acho que tanto para mim como toda a gente aqui desta academia, eu acho que todos nós que vamos para os Estados Unidos seguimos o Nuno Borges, né? Por tudo o que ele fez lá e o que está a fazer agora. A meio que o Nuno é a grande inspiração aqui para toda a gente neste clube, por isso sim, foi. Graças ao Nuno que posso dizer que quase toda a gente foi para os Estados Unidos daqui da Maia. Outro dia estava a falar com o Rodrigo e perguntava ao Fernandes, quando ele fez aqui uma grande exibição e um bom resultado, e perguntava, então já tiveste algum conselho no Borges? Não, só agora é que cumprimentei. Tu não, já tens uma passagem. Sim, já tive a sorte de treinar com ele, principalmente na quarentena, quando não havia torneios, pude treinar bastante vezes com ele, já me dou bastante bem com ele. Portanto, é um amigo. Sim, sim. Olha, e ele vai-te dando alguns conselhos, por exemplo, antes de tu ires, deu-te algum conselho? Deu, mas não me deu grandes conselhos, porque já estava mais ou menos à espera. Depois tenho gente um bocadinho mais velha que eu que foi para lá, como o caso do Henrique Petis, do Tomás Pinho, que foi com esses que eu falei mais também para ir para lá. E aquilo que eles disseram e a realidade foi muito diferente? Não foi muito diferente. Já tinha mais ou menos a noção do que troquia, por isso foi tranquilo. Também tive o André Rodeia da minha equipe, ele também ajuda, não é? Ajuda bastante. Como é que é, porque o nível de ténis aqui tu conheces, como é que é o nível de ténis lá? É mais baixo, digamos assim, ou não? Não, por acaso surpreendeu-me bastante pela positiva o nível de ténis lá. Acho que é claro que é mais baixo aqui que os torneios de Challenger, mas mesmo, principalmente neste verão, joguei 3 semanas em Monastir e vi que a maior parte dos jogadores que estavam lá eram de college e a maior parte dos jogadores que lhe correram bem o torneio lá em Monastir foram os de college. Olha, antes de ir para o college, eu estive contigo o ano passado em Castelo Branco, fizeste um torneio espetacular. Estava muito calor. Fizeste o teu primeiro ponto à TV. Foi. Tu aí já tinhas a noção que, claro que tinhas, que o ténis é uma parte integrante da tua vida e é importante da tua vida? Não, já tinha, mais ou menos a partir dos 16, foi mais ou menos quando eu decidi que queria seguir o ténis. E aí foi mais ou menos quando eu comecei a minha carreira, digamos assim. Foi nesses torneios, acho que foi o meu segundo Future, o primeiro tinha sido na semana antes, lá em Ideia Nova, por isso aí já tinha mais ou menos noção que era o ténis que eu queria. Então vamos ao início, como é que isso começa? Porque eu tenho uma ideia, uma história qualquer, quando entrevistei o teu irmão, para quem não sabe, o Tiago é irmão do João Dinis Silva, entrevistei o teu irmão e ele disse que vocês tiveram quase passeio do ténis, ou foi ele? Não digo que passei do ténis, mas eu na altura também jogava futebol e acho... Onde é que jogavas? Aqui no Maio? Não, jogava no Gondinho. No Gondinho, também aqui no Maio? Sim, sim. Mas eu nunca, até aos 14, nunca liguei. Eu andava mais no ténis pelos amigos que tinha feito no ténis do que próprio, digamos assim, pelo ténis, mas isso depois mudou. E como é que, quem foi o teu primeiro professor aqui? Foi o Alexandre Cardoso, se não me engano. E depois, como é que foste? Depois acho que foi o Pedro Barroco, depois acho que não cheguei a apanhar o Pedro Lebão, depois acho que do Pedro Barroco passei para o Vítor, depois foi o João Maia, o Joana Pangai também. Houve alguém que te marcasse neste tempo, nesses treinadores, ou todos à sua maneira? Todos à sua maneira, mas claro que tenho que dizer o João Maio, porque o João Maio já me conhece desde os 12, como que sou a treinar desde os 12, mas já me conhece desde mais dos 5, 6. E dessa altura, tens muitos amigos que ainda jogam ou deixaram quase todos? Não, ainda tenho bastantes que ainda jogam, a maior parte está nos Estados Unidos, depois também tenho ainda aqui o Henrique, que era aqui da Maia, que está
que lhe está a correr bem agora o ténis, mas o resto está tudo no mesmo que eu nos Estados Unidos. Olha, o facto de teres um pai ligado ao desporto, mas ao handball, sim, ajudou também o facto, a possibilidade de perceber quais são os sacrifícios necessários para que vocês possam vingar? Como é que... Acho que o meu pai jogou handball, mas foi o meu pai que me puxou tanto a mim como o meu irmão para o ténis, porque ele deixou de jogar handball e começou a jogar ténis com os amigos, e foi assim que surgiu o ténis. Ele ainda joga o pai do mundo, não? Também tem aulas? Tem, mas já não tem 20 anos, já não consegue, por causa de joelhos. Já não consegue. Bem, o pai, uma vez por mês, tanto. Eu outro dia estava ali na bancada, estava ele com o pai do Nuno Borges, estávamos a ver um jogo, e ele estava a dizer que ficou muito impressionado, foi te ver. Tu sabias que ele ia lá? Que é o pai do Nuno? O teu pai. Ah, sim, sabia. E ele esteve a ver lá um campeonato dos regionais, acho eu. Sim. E ficou muito impressionado com o nível. É, foi o Super Regionals, que é acima dos regionais, e aí... Aí já... Ele achou que o nível era impressionante. Sim, até o que ganhou o torneio, neste momento está a 500 ATP. Portanto, já tem alguma qualidade. Sim. Não é só não, vou estudar e vou... Não, tens muitos jogadores que estão lá pelos estudos, mas também tens muitos jogadores que estão lá para o ténis. Olha, porque quando estávamos a falar aqui na Maia, portanto, tu vais para o João Maio, aí começas a jogar torneios cá... Regionais? Não, sim, ou... mas mesmo antes do João Maia já comecei nos mais tours, acho. Torneios vermelhos acho que só joguei um, que lembro-me que foi em Guimarães e fiquei em quarto lugar. Nessa altura acho que ainda treinava com o Alexandre Cardoso, depois joguei torneios de laranja. Nunca mais esqueceste esse, porquê? Porque acho que foi o primeiro torneio que joguei, lembro-me que foi a primeira taça que recebi. Ah, recebeste uma taça? Sim. Não, só me lembro por causa disso, não sei se estava nervoso ou não, mas lembro-me. Como é que és normalmente para os jogos? Ficas... ansioso no dia anterior? Depende dos jogos. Algumas rotinas? Não, eu não sou muito rotinas, eu... É o que é, mas... Depende dos jogos, há jogos que fico bastante ansioso, como foi, por exemplo, aqui no Challenger da Maia, posso dizer que estava bastante ansioso antes do jogo. Mas não, sim, normalmente fico ansioso antes do jogo. Foi o primeiro set muito equilibrado. Foi. Depois fui-me abaixo no segundo. Mas achas que se o primeiro set consegues... Falta um bocadinho de experiência? Faltou experiência também e faltou mais adaptação às condições. Se bem, eu treino aqui, não é? Mas tive 3 meses a jogar no calor da Califórnia, piso rápido. E rápido, pois. Depois vim para aqui para o frio, terra batida, foi diferente, não estão as condições que eu gosto. Mas o facto de ter gente na bancada, a tua família, sim, e amigos, claro, é uma pressão boa ou uma pressão má? Ou... Não, é pressão boa. Okay. É pressão boa, sim, sem dúvida. Para mim é um orgulho poder estar a jogar. Enfrentar a minha família, aos meus amigos que estarão aqui comigo, é um orgulho, tanto para mim como para o meu irmão, para toda a gente que joga aqui. O facto de jogares e o teu irmão também jogar, tu vais ver os jogos dele ou nem por isso? Eu tento sempre ver os jogos dele. Este ano tive o azar que quando o meu jogo acabou, ele já tinha começado, cheguei lá mais para o fim, mas nos anos anteriores e sempre que posso tento ver o meu irmão. Quem é que sofre mais nos jogos? Sofremos os dois igual, um para o outro. Eu acho que ele mostra mais que eu. Mas eu também sofro bastante com os jogos dele. É? Sim. O que é que tu achas que o Teirmão pode fazer no ténis? Não, pode ir bastante longe. Foi campeão nacional desde os sub-10 e já está a jogar um grande nível aos 16, por isso acho que vai ter um futuro risão. João, agora lá se pagas uma bebida ao Teirmão, que ele está a dizer. No mínimo. O facto de continuares no ténis aqui e de veres, por exemplo, o Teirmão a ter ido para o CAR e tu também pelos Estados Unidos, deixam que os vossos pais ficassem de repente sozinhos, não é? Com os seis filhos. Isso foi uma grande mudança e mexeu com eles ou eles sabem que é o vosso... Não, eles claro que sabem, principalmente o meu pai. A minha mãe, acho que a minha mãe sofre mais com isso, mas eles no fundo sabem que é isto que nós queremos e é isto que tem de ser. Se nós queremos atingir os objetivos que nós temos, tem de ser assim. Quais são os teus objetivos? O que é que tu gostavas de atingir? Eu gostava de conseguir ser jogador profissional, viver a minha vida de ténis, tanto eu como o meu irmão. Acho que é comum, não é? Sim. E é preciso muito para chegar lá? Sim, é preciso suar muito, muitos jogos, é preciso comer muita supinha. Foste perdendo muita coisa da vida, apesar de tu fizeste tão dizendo, tens 19 anos, foste perdendo muita coisa da vida por causa do ténis, ou seja, saídas, sei lá, coisas que... Não, isso sim, claro, temos que abdicar de certas coisas se queremos jogar ténis, mas não me arrependo de nada. Que é este o caminho? Sim, é isto que nós queremos. Não, quando tenho jogos, não posso ir sair antes dos jogos, não posso estar com os meus amigos até altas horas.
Mas também deves ter muitos amigos do ténis. Sim, sim, sim. Se calhar tens mais amigos do ténis do que sim, de fora. Sim, os meus melhores amigos, digamos assim, são quase todos do ténis. Eu sei que, para além de... Eu fiz esta pergunta ao teu irmão, vou fazer a ti. Para além de jogar em ténis, também jogavas nos futebolares. Ah, jogámos futebol. Quem é o PETGS máximo? Mas do Balanço, outra vez. Não, Balanço não. O Balanço tem evoluindo. Tem evoluindo, Balanço? O Balanço tem evoluindo. PETGS, eu não sei. Sim. Mas o meu irmão disse Balanço, ele também está lá no grupo dos PETGS. Então, também não é... Não, tá. Também não é craque? Não, não. É não. Pá, não sei. PETGS. Quem é que... Não, PETGS. Quem não é assim... O mais fraquinho, se calhar tenho que dizer Francisco Vilaça. Vilaça. Ele próprio acho que também... Ele é muito não... preguiçoso. É, ele não é muito de pés. Não. E o que joga melhor? O que tu achas, se calhar, se não tivesse o tênis, até tinha jeito de futebol? Ou o Matia ou o Ventura. O João Sobar? Sim. Ou o João, o Ventura, o Teixeira? São muito rápidos. É? Fica enjoado e os ver a correr. A sério? Estão sempre a correr. Quem é que tem mais jeito para a baliza, por exemplo? Nós todos é o Francisco Bastos. É? É. O resto ninguém quer ir. Ninguém quer ir, dá uma beleza. Francisco Bastos, como é mais novo, também não teve grande opção. E até ou vais se... ou vais. E até se safou na baliza e agora ficou. Agora ficou o guarda-redes. Tem tempo para esses momentos? Tentamos. Ainda agora no fim do Challenger, sexta-feira fomos jogar todos. E temos... Mas jogaram o quê? No Gavado? Sim, sim. Jogamos ali perto no Nálvares. E tentamos sempre. Jogar sempre que há tempo. Sim, principalmente até me lembro que estávamos todos de férias no Algarve. A malta do Porto e a malta de Lisboa. Até fizemos um jogo Porto-Lisboa. Como é que ficou? O Porto ganhou, como é óbvio. Ah, pois é, depois há outra coisa na família. Porque tu és do Benfica e o teu irmão é do Porto. Do Porto, sim. Como é que isso é? Porque a mãe é do Porto e o pai é do Benfica. É por causa disso. E ficou um de cada lado. Ficou um de cada. Se bem que o meu irmão, quando era mais novo, ele era benfiquista. É? E ele mudou, acho que foi no gol do Kelvin. E como é que é os jogos de futebol em casa, como é que são vistos? Ah, já há muito tempo não vejo um jogo com o meu irmão. Não dá? Não dá. Porquê? Ficam-se muito? Ah, é. Ele gosta de chatear. Eu também gosto de chatear quando o Porto vai, mas ele é pior. Olha, Tiago, quando vais para os Estados Unidos e foste este semestre, como disseste, que saudades é que, o que é que te custa mais? Oh, é deixar aqui Portugal a casa, aqui a Maia. O teu quarto, não é? Sim, os amigos, família, tudo. A alimentação é muito diferente, ou não? É, a alimentação cá, posso dizer que é muito melhor cá do que lá. Lá é tudo mais fast food e ao fim de algum tempo já começa a ficar enjoado a comida lá. Mas tem cuidado com a alimentação? Sim, tem sim, claro. Esses cuidados, sim, ou... sim, sim, sim. Tanto na minha universidade como nas outras todas, acredito eu. Já pensaste, eu sei que estás agora lá e é isso que te move, mas já pensaste no futuro, o que é que tu gostavas de fazer? Para além de ser jogador profissional, que é o que tu queres, achas que há alguma possibilidade de te manteres por lá mais tempo? Para já acho que não, porque eu também não gosto de pensar muito à frente, prefiro pensar no presente, mas o meu objetivo é que quando sair de lá, pelo menos tentar entrar no circuito e depois logo se vê. Mas acho que é o que vai acontecer, quando acabar lá o curso e acabar lá os meus 4 anos, vou tentar entrar no circuito, tal como está a fazer agora o Francisco Rocha. O que é que significa a Maia para ti? Foi o sítio onde tu jogaste, o que é que significa? Posso dizer que é a minha segunda casa quase. Passei aqui muito, muito tempo. E tens que vir cada vez que vais para os Estados Unidos, é cá que vens? Sim, não tenho que vir, é eu. Queres vir para aqui, é aqui que tenho os meus melhores amigos, digamos assim, e eu gosto de estar aqui. E vais mantendo contacto com eles via online? Lá sim, sim, para... falamos muito por videochamada uns com os outros, falamos quase todas as semanas uns com os outros. Portanto, custa menos agora, a distância é grande, mas custa menos. Sim, nós vamos sempre falando, nem que seja por mensagem, mantemos-nos sempre em contacto todos. Outra das diferenças grandes que há no ténis, que nós estamos habituados cá, que acontece, por exemplo, nos interclubes, mas não só, é tu lá no Palace tens um banco todo a apoiar. Tu gostas mais desse ambiente? Eu prefiro, gosto mais desse ambiente. É diferente, parece que se mistura ali com um bocado com o futebol. É, mas prefiro assim, não sei porque eu gosto mais. Mas o ambiente é porreiro. É porreiro. Então quando tens muita gente a assistir aos jogos. Só tens quantas pessoas? É que as pessoas não têm noção. Depende de universidade para universidade. Mas eu lembro que houve um jogo nosso que foram, acho que foram 200 pessoas. É bom. Já é bem bom. Normalmente não costuma acontecer. Sim, sim. Tirando o Nuno ontem aqui que encheu. Sim, o Nuno ontem. Acho que nunca tinha visto o central assim. Foi muito bom. Nem na Taça Davis. Foi muito bom.
quando ele ganhou, sentiste que também era um bocadinho... Não é que a vitória era tua, mas sim, sentiste uma pertença? Todos nós, acho que toda a gente que treina neste clube sentiu que foi uma vitória quase nossa. Sabemos o que significa para o Nuno e para o João Maia. Acho que toda a gente conseguiu ver quão importante foi para o João Maia. E claro que toda a gente fica contente por não ter ganho. E um dia teremos o Tiago Silva também a ganhar aqui? Espero bem que sim. Tanto eu, como o meu irmão, o Henrique, o Francisco. Acho que é um sonho para todos nós. Olha, aquela pergunta que eu costumo fazer sempre, se vivias sem tênis? Pá, vivia, mas não ia ser a mesma coisa. É mesmo isso, não é? O tênis já faz parte. Já faz parte. Não há volta a dar agora. Se tiveste algum tempo sem pegar na raquete, por algum motivo, exame ou... Tive quando parti o braço. Mas eu era muito novo nessa altura, ainda não ligava muito ao ténis. Mas desde que comecei a ligar ao ténis, o máximo foi uma, duas semanas para férias. Como é que fazes nas férias? Levas raquete? Não. Antes levava, agora já não. Agora quando é férias. E consegues estar aquele tempo sem? Consigo. E depois quando é que começa a vir o bichinho a dizer já... Passado 4, 5 dias já começo com vontade de ir treinar. Mas és daqueles que não jogam, estás de férias? Mas se for preciso vais aos meus resultados ou vais à competição? Sim, eu lembro principalmente este ano, fui de férias para o Algarve e lembro-me que, acho que foi no primeiro dia de férias, até fui com o malta aqui do ténis e tivemos em vez de ir para a praia, tivemos a estar toda a ver o Jaime contra o Herbert no Champions do Porto. Tivemos a ver a televisão, sim. Então, quer dizer, amizades, para além daqui, já fizeste muitos amigos para a vida do ténis? Já tenho muitos, posso dizer que andou muito bem com muita gente por Portugal inteiro. Não só aqui, mas também em Portugal, não é? Sim. Tiago, olha, desejo-te as maiores felicidades. Obrigado por abrir um bocadinho da tua vida ao Jornal do Ténis e que daqui a uns anos possamos fazer um novo programa, já tu no topo do ténis mundial, sim, ou não, mas satisfeito com aquilo que esteve para a tua vida. Tá, obrigado a todos.